Todo mundo já sabe, é o time do verde. Vota no 15, vota no 15, vota no 15. Na Sarileia, na Sarileia, na Sarileia. Independente de qualquer coisa, em outubro eu vou votar para a mudança chegar. Em outubro eu vou votar para a mudança chegar. Vota no 15, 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 vota no 15. E quem é o 15? Vota no 15. É Nassara. Nassara é Irara. Quer mais? Mais emprego, mais saúde. É o compromisso de quem faz. Irara quer mais. Irara quer mais. Mais emprego, mais saúde. É o compromisso de quem faz. Irara 15. A diferença é 15. A mudança é 15. A esperança é 15. Nassara é 15. Pra mudar, pra avançar no dia 6. Eu voto 15. Músicas Políticas 2022. Olha a marreta do 13 aí. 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 A marreta do 13, ela é biônica. A marreta do 13, ela é biônica. Vai deixar a mamãe louca de cabeça tonta. Vai deixar a mamãe louca de cabeça tonta. A marreta do 13, ela é biônica. Vai deixar a mamãe doida de cabeça tonta. Vai deixar a mamãe. Vou cair na marreta do 13 aí. Vou cair na marreta do 13 aí. E cai, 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 cai.